Cara, como é que foi essa fase para você que eu, inclusive, eu estava lá no dia que você recebeu a O quê? notícia das punições pros Colts, Ah, cara. pra mim foi, porra, pelo amor de Deus, véio, foi muito foda. Porque, pô, eu não fiz aquela merda. É que assim, a gente sabe Eu que você era fiquei um coach, mas você possesso. era um coach motivacional. Não é que você pegava e Também. falava pros caras assim, vai pra B, tá com uma Não, bengalinha ali, né? nunca é assim. Eu já trabalhei com muitos coaches. Não dá, um cara não tem esse negócio. Eu vou falar real pra você, assim, um cara ajuda talvez desenvolver o talento do cara. Se o cara fosse tão bom quanto o cara tava vendo a cadeira e monitor. Basicamente isso. Porque ser coach é foda, é chato pra caralho. Né? Então, tipo, todo mundo quer. É o que eu falo pra todos os coaches que passaram comigo. Eu falei, porra, cara, tem que fazer de um jeito que não pode, você não pode explodir. Porque o cara pode ser o pior profissional do mundo. Se ele deu pra 30 no server, passa. Até a hora que não passa mais. Mas você não, velho. A primeira coisa vai estourar pra você, velho. É assim. É simples assim que funciona. Né? Que aconteceu aí? Foi você, o Guerri, teve uma galera, o Bruno, né? O Pô, El. foi tipo o Brasil inteiro, mas só que, tipo, o que aconteceu? A gente tava no MIBR na época. Porra, é uma mídia do caramba. O MIBR nunca me perguntou nem se eu fiz ainda. Eu tô boiando aqui, Não, é eu tô assim, boiando. tinha um bug no jogo. O que aconteceu? Vou te explicar como é que é esse bug. Esse bug no jogo, teoricamente, ficava assim, a ESL, primeira coisa, eu não sabia porque a gente não jogava campeonato na pandemia, né? Online. Aí, pum, aconteceu tudo, campeonato online. A ESL te pede para você entrar, depois que eu fui saber disso, te pede para entrar no servidor 15 minutos antes para testar o ping. Eu entrava lá, eu não vou pedir pro meu player entrar, porque, tipo, ele tá aquecendo. Entrava lá e ficava lá. A partir do momento que o cara dá live, se você não entrou no servidor e dava tiro, trocava tiro no aquecimento, sua câmera ficava meio que aqui em cima, assim. Então, aí você via algumas coisas. Eu não sabia dessa Como merda. spec, tipo como É, spec. eu não sabia dessa merda tanto que, tipo, a minha punição foi assim. Eu vi que ficou naquela merda, não falei nada. Terminava o primeiro round, eu saía e voltava. Aí voltava tudo normal. Pra mim era só um bug do jogo. Tipo, eu não vou comprometer minha integridade. Pô, tem uma certa história pra ficar falando onde tá negro pra ganhar um pisto. Tipo, convenhamos, né? Aí, até aí, beleza. Até aí, beleza. Aí pegaram tudo, mas só que eu, um cara da Dinamarca e um cara da Rússia pegaram. Eu fiquei possesso. Eu falei, caralho, o cara consegue olhar na minha tela que eu não fiz nada. Aí eu entendi eles, porque eu fui ver os outros dois que pegaram, os caras lastraram. O cara tava roubando mesmo. É, Ah, tava monitorando, vendo onde os mexia. caras estavam pra ir falando. Porque era uma época de pandemia. Não, não era, mas antes da pandemia mesmo, os Vou pegar uma onlines, brejinha aqui. manda bala. Os campeonatos onlines mesmo, Pega mais uma aí. pra mim também, por favor, Caramba, Nath. hein, Muriçoca, que beleza, hein? Seja bem-vindo sempre aqui. Obrigado. Mas assim, os campeonatos online, Muca, a galera jogava, às vezes, Qualify, valendo dinheiro, valendo muita Não, coisa. vale muita Na coisa, LAN não inclusive prestígio, consegue. pô. Na LAN não conseguia, né? Não, porque você não podia, É, você tanto não que a gente teve que ir podia. pra Sérvia, porque lá o ping era o mais próximo da Europa e não tinha restrições da União Europeia. Por isso que todo mundo foi pra Na Sérvia. época do Covid monstruoso. Então, online, o técnico ficava ali e ia vendo tudo, tá ligado? Entendi, Mas entendi. outros caras, no caso do Dead, a galera viu que você É, ficou. não, viu, mas aí que tá. Eu fiquei sabendo uma notícia assim, nunca ninguém me perguntou da própria organização que eu trabalhava se eu fiz ou não. Nunca ninguém me perguntou. Eu fiquei sabendo quando tudo aconteceu pelo social media, falou, soltou. Eu falei, caralho, que porra é essa? Né? Eu acho que a galera que tá assistindo, que acompanhou todo o episódio, nunca falou muito e nem vai falar. A gente tem uns negócios que a gente não pode contratualmente de falar. O que acontece, o que deixa de acontecer. E isso daí, infelizmente, infelizmente, vai morrer com a gente. Mas e na hora que eu vi isso, eu fui tentar falar alguma coisa, aí veio tipo a galera da ESIC, alguma coisa. Aí eu ainda me ferrei, porque aconteceu, eu fui pra Sérvia e os caras mandaram a gente embora, eu fui voltar pra casa em Los Angeles, mas só que eu esqueci meu green card, pô. No meio da pandemia, só fui saber que eu esqueci meu green card quando eu tava voltando pra Los Angeles, que eu parei na Turquia. Parei na Turquia, o cara, cadê o cartão? Cartão, pô, você não pode embarcar. Puta que pariu, no meio da Nossa. pandemia, fiquei 20 dias na Turquia, velho. Sozinho? Porque aí eu fui no consulado, espera, 20 dias na Turquia sozinho, e, mano, Meu eu Deus. pô, torando, porque, pô, acabei de ser mandado embora, e, mano, nego batendo, nego fazendo, e isso, aquilo, outro, isso, aquilo, outro. Pô, aí, tipo, é esse que os caras daqui era um negócio de integridade do jogo, né? Da própria Valve. Não, não. É uma Não? associação à parte, uma Ah, terceira tá. parte. Aí, basicamente, o que eles falaram foi basicamente assim: não tem muita apelação. Quem pegou e não, quem entrou nesse bagulho e não quitou, vai se fuder.
Tanto que tem um cara, o Robin, porra, olha a história do Robin, tá ligado? Tipo, porra, pra quem não conhece, cara, o cara era da Cicada, 1.6 e tudo. Ele foi banido num jogo que ele perdeu de 16 a 1. Acho que se o cara tivesse vendo uma coisa, Orizoca. Entendi. Tipo, entendeu? Ou, aí os caras. É muito merda, porque até eu cheatando. É, tipo, só até pode. Cheatando, até dando a cal, olha. O cara tá ali, atrás da porra da caixa. O cara deu um misclick. É. Aí os caras viraram pra mim. Eles, eu acho que eles me deram 7 meses, alguma coisa. Eles viraram pra mim e falaram assim: se você assumir publicamente, a gente dá uma redução. Eu falei pro cara: vai tomar no seu cu, porra. Eu vou assumir um negócio que eu não fiz? Não vou assumir. E não vou. Aí gerou algumas coisas, tipo, que nem técnicos, a Valve, tipo, quando a Valve vem, ela vem pra soltar o martelo. Aí eu acho que eu tomei ban de 2 meses. Soltar o martelo. 2 meses, o Apoca, eu acho que tomou ban eterno, o Guerrilla. O Apoca assim, tomou ban forever? É, eu acho que de Major. É uns bagulhos que, porra, o cara tá provando. Caralho! O cara tá provando pra você. E, tipo, é ban eterno assim, não é que ele não pode mais ser coach, ele não pode entrar no evento, mano. Caralho! Quem que tomou isso? O Apoca, cara, mano. Eu tava agora lá, porra. Eu entrei um dia no evento, tudo bem. Eu fui pegar outra credencial. O cara falou: ô, você tá banido, não pode entrar. Eu falei: você tá de brincadeira comigo. Lá na Suécia? É. Os caras não deixam você entrar no evento, mano. Uh-uh. O meu termina. Pro Rio, eu tô safe no Rio. Mas os caras. Mano, ban eterno. Você se sente um lixo, porra, por um bagulho que, tipo, porra. Não fez nada, tipo. Eu não tomei eterno. Porque pro meu foram só 4 rounds, tá ligado? Mas, tipo. Você olha o bagulho e você fala, caralho, tá ligado? Tipo, acho que o El nem foi pro Major com a PEN, porque também não ia poder entrar. Acho que ele foi o Felipinho foi em lugar. É. Tipo, é bizarro, tá ligado? Mas vai fazer o quê? Tipo. Mano, eu não sabia desse bagulho de banho. O que eles fizeram não é. Na minha concepção, o que eles fizeram não é errado. Porque assim, ou você, se você for analisar caso a caso, eu acho que foram 47. Técnicos. Mano, é foda analisar caso a caso. Mas tem algumas coisas que, tipo, a olho nu você consegue bater e ver. Mas, mano, descer o martelo e é. Vida que segue. Desse jeito. Mano, aí nessa fase foi tipo. Eu. Por todos os problemas. Lá na Turquia, tudo acontecendo. É. Você sozinho, né? Sozinho. Tudo que tava acontecendo, pra mim, porra. Eu. Não só essa parte, né? Que essa parte, pra mim, a parte mais dura foi que assim. O MIBR tinha pouquíssimas chances de classificar pro Major. Mas a gente tinha chance. Basicamente, depois disso, a Valve meio que tirou a chance. E eu me senti culpado pra caralho. Tipo, mesmo a gente tendo pouca chance, a gente tinha. Aí pô, eu senti que, porque assim, porra, o Major é o sonho de todo jogador. A realidade é que eu atrapalhei o sonho de 5 pessoas, sabe? Eu me senti muito mal. Mas por quê? Teve. A Valve ficou e desclassificou a gente, pô. A gente tinha chances mínimas de classificar, mas tinham. E assim, porra, hoje, no final das contas, eu tenho que falar, eu dou graças a Deus, porque era um Major no Rio, porra. E a gente ia ser desclassificado. Como que eu ia conseguir conviver com isso comigo mesmo, tá ligado? Tipo, depois de 5 anos, com os caras vendo o esforço que todo mundo faz pra estar no Major. Sorte. Que desclassificou. Porra, sorte não, porque o mundo teve que entrar em quase caos pra desclassificar. Mas agora eu vou ter uma chance, pelo menos, de não errar e participar do Major do Rio. Cara, mas é. Vou falar, posso estar falando uma grande merda, né? Que não seria nenhuma novidade vindo de mim. Mas. Mas assim, não é bizarro? Um bug da porra do jogo. Você punir um cara. Tudo bem, eu entendo, o cara. Ah, o cara tá dando uma despertão, tem que punir e tal. Mas tipo, o cara ser banido pra sempre, mano, velho. Mano, é a cara. Por um bug do próprio jogo, cara. Sabe onde eu fiquei? O jogo tinha que ser punido. O jogo tinha que ser punido por fazer merda. Mas sabe onde eu fiquei maluco com isso? Pune os programadores. Eu aceitei minha vida, segui minha vida, vou fazer o quê? Não posso voltar atrás. O que eu fiquei maluco é que apareceu um coach que mandou uma mensagem pra Valve, tipo, em 2017. Aí eu fiquei puto. Aí eu fiquei puto porque ele corrigiu. E puto com o cara que, pelo amor de Deus, porque você nunca falou isso publicamente, porra? Senão eu não me fudia. Se o cara falar publicamente, lógico, todo mundo vai prestar atenção, ninguém vai fazer, tá ligado? Mas ele falou o que esse cara? Mandou no Twitter, DM, pô. Em 2017 ele achou e mandou o bug, ó, tem alguma coisa errada aqui, ó, presta atenção, em 2017. Entendi. Aí os caras não só isso e o cara não falou nada, porra. Aí o cara chegou e citou o martelo pra um baú. Tipo, o problema assim. Da Valve é que você não consegue falar com ela. Você já falou com alguém da Valve? Em Major já. Mas eles, tipo, que nem... Tem um country manager no Brasil da Valve? Não. Não deve? No Brasil, não. Eles não têm nem alguém... Não, eles não têm ninguém nem que falam com a comunidade. Cara, eles são... São os devs lá e acabou, porra. Devs lá e tudo bem. Eles desciam, iam pro Major, tudo, pediam algumas coisas, falavam. Mas pouca coisa se faz. Cara, isso seria um serviço para Gabriel Pato. Ele falou que quando ele descobre bugs em jogos, você lembra? Lembro. Bug em algumas coisas, ele ganha uma grana. Os caras pagam o bounty pay, um negócio assim... Os caras pagam. Boa sorte com a Valve tá cagando e andando, pô. É, a Valve, além de saber do erro, não corrigiu, ainda puniu quem se aproveitou. Não, puniu o cara que deu o erro, tá ligado? Ah, o cara em 2017 que falou... Ele tomou o ban.
Caralho, velho. Oh, porra. Não, mas convenhamos. É, pô, ele sabia também, né? Pô, ele que contasse, né? Tá. Ele foi na marotagem. Não, eu não sei, né, como que foi o caso dele, mas, porra, o cara foi lá, deu erro, ninguém fez porra nenhuma e depois ainda vai lá e solta o martelo. Ele falou, bom, mundo, não é um erro, eu avisei que é um erro. Não estão considerando um erro? É normal do jogo? Então vou me aproveitar. Poderia talvez levar nessa linha de defesa. Agora, cara, agora se estão me punindo é porque era um erro, por que não corrigiram quando eu alertei, então? Uhum. Era uma boa linha de defesa. Yeah. E foi essa fase aí que eu falei, porra, eu não quero mais esportes. Você pensou em parar? Ah, eu parei, pô. Eu não quero mais esportes, não quero mais nada. Não quero mais nada. Aí veio umas propostas pra mim, eu também não. A única coisa que me fez continuar, que eu falei com muita org grande, muita gente, tipo, de dentro grande. Os caras, mano, a gente conhece sua índole. Tipo, quando o cara me ofereceu a primeira vez um emprego numa org americana, eu falei, pô, mano, você vai tomar um hit fudido. Tipo, de backlash, sabe? Ele falou, cara, a gente conhece você, eu quero que se foda. Porra, talvez não seja o fim do mundo, né? Porque é o que eu gosto de fazer. É o que eu gosto de fazer. Aí, pô, aí veio esse negócio. Aí foi quando veio esse projeto da GodSent, que juntou a meninada. E a gente falou, porra, então vamos seguir pra alguma coisa. A gente começou passinhos bem devagar e hoje a gente começou a subir. E hoje a gente, tipo, tá longe do que pode ser, mas tá bem na frente do que a gente esperava que seria.